sua carteira, alguém tem alguma questão, alguma curiosidade.
Boa noite, amigos. Boa noite. Sejam bem-vindos à 10ª edição do Fórum Mundial da Paz. Agora sim, começando oficialmente esta cerimônia, oficialmente o primeiro desses dias que teremos pela frente de fomentação da cultura de paz. Nós vamos fazer uma mescla. Este é o Rafael, jornalista, Rafael Faraco, conhecido de muitos amigos aqui. Nós vamos fazer uma mescla entre português e inglês, porque esta cerimônia e este evento está sendo transmitido para vários pontos do mundo. So we will have a little bit of English, a little bit of Portuguese, and I wish I could see who in this room is English speaking. Can you give a hand? Yes, thank you. Para que todos fiquem familiarizados, sem dúvida alguma, muitos me compreendem nesse momento. Levante o braço. Ah, por coincidência estamos no Brasil. Acho que ganhei, Chidê. Ganhou. Mas o importante é que todos vocês estejam à vontade nesta noite que está só começando. E justamente para que a gente dê esse pontapé inicial, nesse bom humor, nessa descontração, nessa paz que está reinando justamente nesse ambiente, vamos apresentar oficialmente os artistas que nos brindaram há pouco com esta belíssima apresentação. These are the artists that have blessed us with their beautiful presentation tonight. Pablo Rossi nasceu em Florianópolis no ano de 1989, iniciou os estudos musicais aos 6 anos de idade, novinho ainda. Aos 7 ganhou o concurso para piano jovens intérpretes de Lages, na Serra Catarinense. Pablo Rossi was born in Florianópolis. He started his studies in 1989 and he was only 6 years old. At 7, he won the contest for young interpreters in Santa Catarina, and he has received many prizes and awards in festivals and other happenings. Recebeu muitos prêmios em muitos festivais e também em concursos. A convite da Sociedade Rachmaninov, foi ao Conservatório Tchaikovsky de Moscou participar das masterclasses. He has received a beautiful presentation for his life to study at the Conservatory of Rachmaninov in Moscow, where he had his studies with the masters of his profession. Apresentou-se principalmente no Paraná e também em Santa Catarina, estados brasileiros, em concertos com a Orquestra de Câmara Solistas de Londrina, a Orquestra Sinfônica do Paraná, a Camerata Florianópolis, a Sinfônica de Santa Catarina, também a Sinfônica de Ribeirão Preto, a Orquestra Sinfônica Brasileira, além de realizar recitais em diversas cidades aqui do país.
algumas partes, para vocês saberem, não serão sempre traduzidas bem literalmente. Many of the sayings that Rafael will give us will not be translated ipsis literis, so please forgive us, but the whole general idea of what's going on and who is here will be given to you. Enfim, o currículo é extenso, lançou CDs com obras de Chopin, Bartók, Tchaikovsky, entre outros grandes nomes internacionais. Pablo Rossi faz sua apresentação num piano tocado por Paul McCartney e cedido gentilmente para este evento por Piero Giacomini, do espaço Jurerê Classic, aqui em Florianópolis. Por gentileza, aplaudamos Pablo Rossi. Let's receive Pablo Rossi, who will give his presentation in the piano that was played by Paul McCartney. Seguimos em frente, tivemos uma outra grande atração também no começo da noite de hoje, a Polifonia Coros, grupo vocal de Florianópolis, aqui de Santa Catarina, nasceu da iniciativa da maestrina Mércia Mafra Ferreira, através do Instituto Polifonia, entidade sem fins lucrativos, e o coro promove desde 2001, portanto já há algum tempo, a prática e a apreciação da música vocal, formando cantores e plateias amplas. The other group that we saw and heard was Polifonia Chorus, which is a vocal group in Florianópolis, and they were presented by the great Mércia Mafra Ferreira, which we saw her right now at the end of the presentation, and they have been presenting themselves since 2001. Com currículo também extenso aqui, Polifonia Coros é primordialmente um coro de câmara e seu repertório a capela inclui peças eruditas, barrocas, clássicas, românticas e também modernas. Faz parte ainda do seu repertório a música popular brasileira e a folclórica, com especial atenção importante aos compositores, arranjadores e ao folclore catarinense. The Polifonia Chorus is a camera chorus. Their repertory a cappella is filled with many different pieces of different times in different schools. Their mainstream is Brazilian popular music and the folklore music, and they have the special attention of arrangers and composers and many catarinense folk musicians. Em parceria com a Camerata Florianópolis, apresentou grandes obras. Desde 2002, tem participado de óperas ensinadas pela Promúsica aqui de Florianópolis e atualmente pela Companhia Ópera de Santa Catarina. Gravou dois CDs, Natal, de Aldo e Edino Krieger, gravado com a Camerata Florianópolis, As Vozes da Poesia, com obras para coro e piano de Alberto Andrés Heller. They've been working with the Camerata of Florianópolis, where they have presented many gifts to the audiences. They have been since 2002 in great operas. And right now, as we speak, they are with the company of operas in great, great presentations. And we are very blessed to have them here with us. Pois é, Chide, e a Polifonia gravou em vídeo o documentário Coro, Instrumento de Educação Musical, Maestro Carlos Bessem. Vamos apresentar os solistas: Kalinka Damiani, soprano 1, soprano 2, Caroline Linsenberg, mezzo-soprano Débora Almeida, tenor 1, Ricardo Castro, tenor 2, Guilherme Albanais, e no baixo, Javier Venegas. Por gentileza, os nossos aplausos, o nosso carinho para Polifonia Coros. These were the artists of the Polifonia Coros. Na sequência, tivemos outra atração que nos encheu, nos abrilhantou, nos encheu os olhos, sem dúvida alguma.
a orquestra da Universidade de Desenvolvimento de Santa Catarina, a Orquestra Acadêmica da UDESC, que é um dos diversos projetos de extensão vinculados ao Departamento de Música da Universidade, da UDESC, que possuem finalidades de ensino, criação e performance. We also have the presence of the Academic Orchestra of the University of Santa Catarina in one of their diverse projects of extension. It is joined with the Department of Music of the University, UDESC, and they have different initiatives working with teaching, creation and performances. Um projeto, aliás, que foi criado pelos professores Carlos Bessem e Luiz Soller nos anos 1980. Em 2002, a orquestra retomou suas atividades sob a direção do professor João Titon. O conjunto já possui 2 CDs gravados. A orquestra recebe o auxílio da Pró-Reitoria de Extensão, que concede uma Bolsa Cultura a todos os integrantes do conjunto, bem como o auxílio logístico para turnês e concertos. In 2002, the orchestra returned to its activities with the direction of Professor João Titon, and they have 2 CDs already, and they do help the integrants of the group with many logistic help to keep them working in the orchestra. Aplaudamos então, nosso carinho, muitos aplausos para a orquestra da Universidade do Estado de Santa Catarina. Desde já gostaríamos de agradecer a presença de todos vocês com a gente nessa quinta-feira à noite, um belíssimo dia em Florianópolis, a capital mundial da paz nesse momento. We are welcoming all of the friends who come to join us in this beautiful evening in Florianópolis, which is right now the capital of peace. Obrigado pela presença de todos vocês, mais uma vez, dos representantes do Conselho de Paz da Argentina, nosso querido Jack Miller, da antiga Tchecoslováquia, sobrevivente do Holocausto, viveu no campo de concentração, inclusive, por gentileza. We are welcoming friends and authorities, especially to be here with us tonight. And Rafael has mentioned the presence of a survivor of the Holocaust, which is here tonight with us, Jack Miller. Perfeito. Um símbolo de superação, perseverança e um símbolo de paz hoje aqui com a gente. Symbol of peace here with us. Thank you for being here. Obrigado também à presença de todas as autoridades, entre elas autoridades locais, secretária de Turismo de Florianópolis, dona Zena Becker, André Poça, diretor de extensão do IFSC, o Instituto Federal de Santa Catarina, entre autoridades federais, são muitas, estaduais, municipais, civis e eclesiásticas. We're welcoming all the authorities that are here with us tonight, and we hope you have a beautiful evening and that your hearts may be joined with the hearts of all over the world, of each one of us, so that we can praise the establishment of world peace. Assim como saudamos a todos os voluntários e os que acolheram o nosso chamado, estamos convocados para estar aqui neste setembro de 2016, para tornar efetiva a nossa contribuição para a paz no mundo. We Believe é o que vibramos no 10º Fórum Mundial da Paz e o 2º Fórum Mundial para Jovens. Somos um no campo do propósito de vivermos em paz. We are one in the purpose of living in peace. We welcome all the volunteers, each and every one of you here with us. May peace be established with our hearts. May our hearts be blessed by God for the establishment of world peace. May our lives be an example for the establishment of world peace. May our voices be heard for the establishment of world peace. May this forum be a great advantage in the establishment of world peace. E claro, acreditamos
e estamos dispostos a construí-la, construir a paz. A partir deste lugar dentro e também fora de nós, nesta plataforma de encontro dos que têm o mesmo anseio, e todos estão aqui, claro, com esse objetivo. Que a sua experiência seja de múltiplas partilhas, de expansão de consciência e profunda conexão consigo mesmo, com o outro e com o mundo. Nós acreditamos. We believe. Do you believe? Então repitam conosco: nós acreditamos. We believe. We believe. Nós acreditamos. Nós acreditamos. We believe. Mais uma vez, para fechar, desta vez em bom português, 3, 2, 1. Nós acreditamos! Viva! Boa noite. Sou Pedro Amado, sergipano. Saudamos as autoridades. Obrigado. Saudamos as autoridades já mencionadas, a todos os voluntários e também os jovens de vários países, de diferentes culturas, que se sentiram chamados a estar aqui hoje. Muito obrigado. Também saudamos, de modo especial, a tantos outros jovens que não puderam aqui estar. São eles de Marrocos, República Democrática do Congo, Serra Leoa, Paquistão, Palestina e Egito. Recebemos uma chamada de jovens do Congo e diziam nela que não podiam sequer deixar as suas casas por conta dos graves conflitos nas ruas, provocando muitas mortes. Soubemos também dos jovens de Serra Leoa que tanto lutaram para conseguir o visto, mas infelizmente não obtiveram a documentação necessária para deixar o país. Mas apesar de tudo isso, somos jovens e sabemos o que queremos. Queremos paz. Somos jovens. Somos jovens e sabemos no íntimo de nosso ser que é possível, sim, vivenciar a paz. Somos jovens e queremos ajudar a construí-la com a nossa presença e ação pacífica. Somos muitos hoje e todos unidos em nome da paz. Somos um. E agora vamos ouvir a palavra de Pac-Man, vice-presidente do Fórum Mundial dos Jovens do Egito. Muito obrigado. Hello, hello. How are you, everyone? Good? Good. Here is Pakinam El-Gohari. I hope that it's clear that I'm this Egyptian girl. I'm Egyptian. I hope it's clear for you. Who came all the way from Cairo to celebrate with you our different commitments of peace. We are here representing different cultures, traditions, and even religions with their richness and their beauty. Please welcome yourself! Let's open our hearts to build among us and within us the culture of peace that we all dream of. Each one of you is responsible to accept, love, and respect the other here today. It's our time to make the visible change that we all dream of. Thank you. Shukran. Thank you. Vocês entenderam bem o que ela falou? Ela falou para vocês abrirem o coração para a paz mundial. É o resumo. Ótimo, ótimo. Nosso certo. Muito obrigado. Aplausos aqui para os queridos Pac-Man Magdi e Pedro Amado, do Fórum para Jovens, Fórum Mundial para Jovens
Gostaríamos de registrar também a presença que muito nos honra de Dom Wilson Yank, arcebispo da Arquidiocese de Florianópolis. Por gentileza, o nosso carinho. Mais uma presença que muito nos honra, representando, claro, ao citá-lo, todas as autoridades religiosas, eclesiásticas, para esse momento, que é um momento que também vai por esse caminho. Rafael. Sim. Eu vou quebrar o protocolo. Mais uma vez. Já quebrou inúmeras vezes lá atrás, inclusive. Não deu para ensaiar, porque era uma quebra de protocolo em cima da outra. Mas ele me ama. A quebra do protocolo é para que depois não briguem conosco, porque o coração está repleto de alegria e amor. Que bom. Que a gente não menciona todas as pessoas que deveríamos mencionar. Nossa, tem muita gente. Seria um por um. Exatamente. Então, cada um de vocês que está aqui, membros ou não de qualquer entidade, sejam muito bem-vindos. You are welcome to this beautiful forum. We apologize if we haven't mentioned every one of you, but we are breaking the protocol by me. Rafael said I could. And we are welcoming every heart and every soul that is here with us tonight. Uou, então essa próxima salva de palmas para todos nós. Uma salva de palmas para a gente, que a gente também merece. Sendo assim, gostaríamos de convidar a todos que, por gentileza, fiquem de pé em posição de respeito para que juntos possamos acompanhar a execução do hino nacional brasileiro. For those of you, we have earphones available for the translation of the Brazilian hymn, if you wish. And if you would like to have the earphone, please, or raise your hand, or say something, and someone of the production of the event will come to you and tell you what to do. Enquanto a gente aguarda então a execução do hino nacional brasileiro, estamos colocando no ponto, claro, é um momento de respeito, um momento importante de exaltação à pátria, inclusive, aqui estamos no Brasil. Gostaríamos só de passar uma informação que é importante para quem interessar, né, para quem ficar mais à vontade. Nós estamos com os aparelhinhos, com o fone de ouvido, também com a tradução simultânea. Se for mais confortável, quem se sentir assim, por gentileza, na lateral, logo na sequência, fiquem à vontade depois da execução do hino nacional brasileiro. Pátria amada, Brasil.
nossos bosques tem mais vida. Nossa vida no teu seio, mais amores. Ó pátria amada, ó pátria, salve, salve. Brasil de amor eterno, seja símbolo. O lar para o que os tempos estrelaram. Retira o pendiluro desta fórmula. Faz no futuro e glória no passado. Mas segues a justiça, clava forte. Verás que o filho teu não foge à luta. Nem tem ninguém de amor à própria morte. Terra adorada, entre outras vidas do Brasil, uma pátria amada. Dos filhos deste sol nas mãos, gentil, pátria amada, Brasil. Podemos nos acomodar, nos sentar. Please be seated, friends. Are you happy? What? Estão felizes? Também estamos. Que coisa boa. E ficaremos ainda mais. A partir de agora vamos assistir ao vídeo do Fórum Mundial da Paz, onde se mostra um pouco dos outros fóruns desde 2007. Por favor. We will watch a video now from the World Peace Forum, which has been happening since 2007. Give our support, so let's bridge. From Korea, congratulations to your peace forum. Let's bridge. From Rome, let's bridge. From Slovakia, let's bridge. From the Central African Republic, let's bridge. From China, let's bridge. Let's bridge.
Before we go on, please, our dear friends, English-speaking only friends, you will need your headphones for the simultaneous translation that will happen in a few moments with the panel that will be happening. This panel will be speaking about peace. Oh, que bom! Who speaks only English? Raise up your hand, please. Okay, so you will need to go to your right side for your headphones because there will be simultaneous translation. The panel will be only in Portuguese and Spanish. So these headphones and the simultaneous translation is especially for you. Please, go get one. Só para que entendamos, né, um pouquinho. Na sequência, mais à frente, nós teremos um painel extremamente importante, que é o nosso painel Visões da Paz. E esse painel, ele será coordenado e mediado nas línguas portuguesa e espanhol. Português e espanhol. Então, quem fala somente o inglês, passamos um recado agora justamente para que vá atrás, retire o seu equipamento com o fone para tradução simultânea para o painel que vai acontecer mais para frente, não agora nesse momento, porque agora nós teremos a nossa Jean Rose, acompanhada do maestro Marco Ponte, para interpretar a canção tema do 10º Fórum Mundial da Paz e do 2º Fórum Mundial para Jovens. E também os integrantes da equipe de ginástica rítmica desportiva de Florianópolis para a cerimônia Rueres Bandeira da Paz foram orientadas pela técnica Maria Helena Kraeski. I will invite Dean Rose, who will be accompanied by Marco Ponte, to interpret the theme song of the 10th World Peace Forum and the 2nd World Youth Forum. And we will be also blessed with the presentation of the gymnastics rhythmic of Florianópolis. They will have a presentation with the ceremony of Rörisch. Ótimo. me and Rafael have been dwelling on this. A gente estava conversando sobre isso, which is a symbol of peace also. And they were oriented by the technique, their coach, Maria Helena Kraeski. So we will have this beautiful presentation now. Vamos lá então, vamos acompanhar a próxima apresentação. Thank you.
Que maravilha. Você achou agora que eles sim. Estão felizes? É, de repente faltou o microfone. Vocês continuam felizes? Isso. Aí é covardia. Aí é covardia. Nossa, Jim Rose, acompanhado do maestro Marco Ponte, acompanhados também pelas integrantes da equipe de ginástica rítmica desportiva de Florianópolis, com a técnica Maria Helena Kraeski. Essa belíssima apresentação, eu achei fantástica. Eu adorei também. Vocês também. Faltou nós dois lá. Deixa assim, melhor deixar assim. Seguindo em frente, receberemos agora, para mais uma etapa importante da nossa cerimônia de abertura, esta cerimônia oficial, por uma breve saudação, Dulce Magalhães, presidente do 10º Fórum Mundial da Paz aqui no Brasil. We continue this beautiful evening with a brief presentation from Dulce Magalhães, the president of this 10th World Peace Forum. Aplausos também para Dominikus Hold, de Luxemburgo, presidente da Fundação da Paz Schengen e do Please Fórum Mundial da Paz. Welcome Dominikus Rode from Luxembourg. He is the president of the Schengen Peace Foundation. Please, our love to both of them. Eu gostaria de desejar uma boa vida de paz para todos, porque boa noite é muito pouco. Ah, eu quero que, realmente do fundo do meu coração, eu quero, antes de tudo, começar agradecendo este momento de estarmos aqui juntos. E juntos estamos construindo, tecendo esta realidade. Nós temos aqui várias questões que foram orquestradas para que esta noite fosse possível. Cada pessoa que vocês verão neste palco, e coisas que vocês não verão porque estão atrás deste palco, porque tem um enorme número de voluntários fazendo esta noite acontecer, isto é fruto da ideia coletiva do We Believe. Nós acreditamos na possibilidade de um mundo de paz. E eu quero aqui abrir meu coração para receber esta condição de paz, antes de tudo em mim. Que eu possa me transformar num instrumento de paz, que eu possa ser a pessoa que melhor serve ao caminho da paz na minha vida e desta forma dar testemunho de paz para a transformação coletiva. Eu tenho falado nos últimos dias algo que me tocou profundamente. Um dia, sem dúvida, nós lograremos um mundo de paz. Nós conquistaremos a condição de um mundo pacífico, em que a paz seja a base da cultura e a manifestação de convívio, de convivência, de bem-aventurança para todos nós. Eu sei que um dia nós lograremos. E este momento, e cada um de nós, faz parte da construção deste dia que a humanidade ainda há de viver. Portanto, aqui, meus irmãos de sonho, meus irmãos fraternos da seara da construção deste mundo de paz, eu quero agradecer com profunda gratidão, com profundo reconhecimento de que sim, cada um de nós é fundamental na construção e na iluminação da consciência coletiva. Muito obrigada. Guten Abend. Boas noites. Primeiro, desculpem mi portunhol. Sou alemão. E meu pai, o fundador da Fundação
Schengen de paz. Tiene 86 años, 86 años. Él era un mozo joven al final de guerra. Y un día me dice al filho: "Você é a primeira geração de europeus sem guerra. Europa, 3.000 anos de guerra. Um continente permanentemente em guerra. Este ano celebramos 70 anos sem guerra em Europa. Isso me mostra que a paz é possível. Quero que lo digam comigo: a paz é possível. Assim criamos a Fundação Schengen de la Paz. Schengen é uma pequena vila de 600 habitantes entre Luxemburgo, na fronteira com França e Alemanha. Francia y Alemania, esos grandes enemigos de la historia, enemigos de 3.000 años, y ahora Francia y Alemania son el motor de esta Unión Europea. Eso me muestra que la paz es posible. La paz es posible. A nuestra fundación quiere llevar la palabra paz a todos os sectores da sociedade. A nossa fundação quer despertar aos nossos governos para abolir as fronteiras e garantir a livre circulação de todas as pessoas no mundo. A nossa fundação quer despertar aos governos para abolir os ministérios de defensa e criar ministérios de paz. A República de Costa Rica é o primeiro país do mundo a fazer isso. O primeiro país que hoje não tem forças armadas. A paz é possível. A paz é possível. Nossa economia de guerra la devemos transformar em economia de paz. Juntos devemos nos organizar e transformar o crime organizado em la paz organizada. Nos falta organizar la paz. No debemos esperar que los gobiernos façam a paz, porque no va a hacer. A paz vem da base, vem do povo, vem de vocês. Só vocês, só vocês podem trazer a paz no mundo. E os jovens, Carlos e o Foro Mundial de la Paz de los Jóvenes. Solo debemos concentrar, colocar toda nuestra atención a los jóvenes de hoy, los futuros líderes del mundo. Ellos son nuestra garantía de un futuro nuestro en paz. Por eso celebramos hoy el segundo Foro Mundial de Paz de los Jóvenes y por eso nuestra fundación convida a todos vos, a todos los actores de paz, a reunirse anualmente con Foro Mundial de la Paz. Mi gratitud a todos vocês aquí presentes por sernos a 10º Foro Mundial de Paz. La paz es posible. A paz é possível. Nós ainda viveremos muitas coisas incríveis nesses dias e no domingo nós teremos um painel especial que será um ato de gratidão.
mas na abertura deste décimo fórum, deste décimo World Peace Forum, eu gostaria de destacar algumas coisas que são absolutamente encantadoras para um caminho de paz. A generosidade, a disposição, a imensa partilha e a entrega absoluta de 600 voluntários que trabalharam na construção deste momento, desta grande festa de paz que nós estamos vivendo. Minha gratidão muito especial a todos os aprendizes e voluntários da Unipaz, da Universidade Internacional da Paz, que é a entidade promotora do Fórum no Brasil. Minha... Uhul! Minha gratidão também, e aqui nós teremos um painel de visões de paz em que o nosso querido Carlos Palma vai poder nos brindar com a sua fala pelo 2º Fórum Mundial de Jovens, mas minha profunda gratidão ao movimento dos Focolares, que fez o Fórum de Jovens acontecer de uma forma extraordinária. E gostaria de expressar aqui minha profunda reverência e gratidão à cidade de Florianópolis e aos voluntários que se ergueram e se somaram a este movimento. Florianópolis deu um show de hospitalidade. As paróquias, especialmente as paróquias católicas do norte da ilha, que se uniram a este movimento de uma forma tão extraordinária e permitiram que mais de 100 famílias aderiram à hospedagem solidária, acolhendo voluntários que vieram de 41 países e de diferentes partes do Brasil. Profunda, profunda gratidão. Muito obrigada. Rafael, você continua feliz? Sempre. Graças sempre. A Deus. Ainda mais agora, com certeza. E continuaremos falando de paz agora. O Dominicus continua conosco, a Dulce também. Juntam-se a eles o querido Carlos Palma, de Portugal, presidente do 2º Fórum Mundial para Jovens. We will continue now with the panel, which will talk about visions of peace. Dulce and Dominicus will continue here with us, and joining them is Carlos Palma from Portugal. He's the president of the 2nd Youth World Peace Forum. Tá bonito. E vamos receber também Roberto Crema, do Brasil, reitor da Universidade Internacional da Paz, a Unipaz. Esse teve torcida. We also receive Roberto Crema from Brazil. He is the dean of the University of Peace, Unipaz. Teremos então agora o nosso painel de abertura do fórum Visões da Paz, em que os painelistas interagirão sobre o tema Por que fazer um fórum de paz. O painel será, repetimos aqui, conduzido em português e também em espanhol. Aproveitem da melhor maneira possível. We will now continue with the panel with our dear friends here with us. They will discuss and help us realize why should we make a forum for peace. Te gusta estar fuera de protocolo a ti, a mí también. Fuera de protocolo, pero muy importante. Quiero anunciar nuestro patrono de este año, del 10º Foro Mundial de la Paz. Cada año en los forums nos elegimos una institución, una persona que funciona como nuestro patron, patrocinio idealista del foro.
Y realmente desde muchos años nos acompaña a través de Dulce y muchos amigos y muchas amigas de Brasil, en Luxemburgo, en El Cairo, en Rumania, en las últimas ediciones, UNIPAS, la Universidad Internacional de la Paz, International Peace University. So it is my pleasure tonight to name UNIPAS, International Peace University, represented by its rector, Professor Dr. Roberto Crema, our patron 2016. Protocolo, né, gente? Tinha que vir aqui bem bonitinha. Eu vou passar para o Roberto Crema primeiro, para o Carlos. Eu vou colocar uma pergunta para que cada um responda. Ah, que bom. Então, lembrando o pessoal dos fones, if you are the English speaking, don't forget to get your earphones, ok? For the translation. Nós vamos neste momento, neste painel, conversar sobre visões de paz. E a pergunta que nos caberá responder neste instante é: por que realizar um movimento como este? Por que realizar um evento? Por que mobilizar tantas pessoas de tantas partes do mundo? Qual é a importância de um movimento como este? Vou pedir ao Carlos que, por favor, comece respondendo esta pergunta. Eu acho que tenho que aclarar uma coisa, porque você disse Carlos de Portugal, mas isto não é de Portugal. Eu sou do Uruguai, mas estou morando em Portugal. Então, para mim, a experiência é uma experiência um pouco especial. Eu fiquei morando 30 anos no Oriente Médio, os países que, desgraciadamente, vivem ainda a guerra. No Iraque, Líbano, Turquia, Palestina. E os últimos 11 anos estive morando no Egito. Sempre no campo da educação, com jovens. Eu personalmente sentia que as vítimas dessas guerras são as crianças e os jovens. E muitas vezes fiquei com um jovem nos braços que moria, ou com uma criança que moria por um ataque, ou por uma bomba, ou por... Eu sempre me perguntava, mas nós educadores, que fazemos para a paz? Aqui é muito claro uma cultura da guerra. E onde está a cultura da paz? Eu senti esta chamada que tínhamos que fazer uma coisa concreta para construir essa cultura da paz, começando com as crianças. Foi assim que começou a primeira ideia de fazer um festival da paz. Não pensávamos em um fórum de paz, mas um festival. Eram muitas as escolas juntas no Cairo que começaram a fazer este festival. Mas era porque os jovens, eles queriam falar. Eles queriam dizer que eles não querem a guerra, que eles não querem a cultura da guerra, mas eles querem construir a paz, querem viver a paz. Eu lembro sempre que o primeiro festival que fizemos no Cairo ficou o mesmo dia que começou a revolução dos jovens em Cairo, né? Então foi impossível de fazer. Eu pensei, será o ano próximo. Todos os jovens vieram à minha casa. Não, Carlos, agora devemos fazer mais que antes, fazer este festival da paz para dizer ao mundo que a paz é possível. Começamos a preparar as últimas coisas e os mais jovens, de 12, 13 anos, me disseram convencidos: Carlos, temos que escrever a todos os presidentes do mundo que vamos a fazer esta manifestação para a paz. Eles têm que saber que os jovens querem a paz e como se comprometem para a paz. Eu achei um pouquinho exagerado para mim que todos os presidentes do mundo, mas quando vi uma convenção assim forte, eu disse, ok, escreva na carta.
que aconteceu que poucos dias depois o presidente Obama mesmo que escreveu uma resposta para dizer sim, é certo, a cultura da paz depende dos jovens. E depois recebemos a carta dos reis de Espanha, a presidente de Irlanda, o prêmio Nobel da paz, ministros de educação de muitos países. E aí eu entendi que os jovens têm uma força que nós adultos não temos. São mais autênticos, tão convencidos. E não tem nada que pode parar um jovem quando está convencido. E os jovens querem dizer que a paz é possível. E lo querem dizer não com falas, a fala é muito importante também, mas querem dizer com um exemplo, com um projeto concreto. Eles necessitam de ver, de manifestar uma coisa concreta. Então, é assim que nasceu o Fórum Mundial dos Jovens, e eles querem sempre que este Fórum Mundial dos Jovens seja uma possibilidade para que os jovens, especialmente os jovens dos países na guerra, mas todos os jovens possam dizer como eles, não que pensam da guerra, como vivem para a paz, não que pensam da paz, mas o que estão fazendo de concreto para construir esta cultura de paz. Esta mesma pergunta vai nos guiar. Então, vou pedir a Roberto Crema, meu irmão, na caminhada da construção dessa utopia realizável, que nos dê a sua visão de paz, que nos diga por que nós devemos promover o encontro. Que a chama da paz ilumine, aqueça e habite o coração de toda a humanidade. Eu quero, primeiro, agradecer profundamente essa simbólica homenagem à Unipaz e recordar esse grande servidor samurai da paz, Pierre Vaillant. Ele também... Como pai de Domínicos, ele também viveu a Segunda Guerra Mundial. Ele esteve como voluntário na Cruz Vermelha, O sonho do Pierre era a paz. Ele também viveu e nasceu numa fronteira entre a França e a Alemanha, Estrasburgo. Ele era muito menino. Um dia o pai o levou para que ele conhecesse a fronteira entre a França e a Alemanha. E o menino Pierre colocou um pé na Alemanha, um pé na França, e disse: pai, eu não estou sentindo nada. Com isso, o Pierre, no insight, enquanto o menino, se deu conta que a guerra, todas as guerras no interior, entre nós, entre as nações, nasce de uma fantasia da separatividade. E é por isso que foi muito tocante que nós iniciamos, depois do cântico do Daniel, a natureza, com o macroecumenismo. 40 representantes das tradições espirituais. Isso é belíssimo. Pierre está sorrindo e abençoando, porque era o sonho do Pierre. Quando a Unipaz foi fundada, tinha um representante do cristianismo, estava o Raul de Xangô, nosso irmão, representantes de outras tradições, da tradição afro-brasileira, da tradição, das tradições abramânicas, mas também hindu, taoísta, budista. Todos os templos, todas as sinagogas, todos os terreiros, todas as catedrais, todas as mesquitas são dedos apontando para um céu estrelado. E se nós ficarmos apenas olhando o dedo,
nós perderemos o mistério da vida, de onde brota a paz. Esse coração que a nossa irmã Iuséia nos brindou está depositado no lótus. O coração representa essa força do feminino. Quando nós estamos vendo o feminino dançando em acrobacias belíssimas, como quando escutávamos a arte nos encantando, a orquestra que demonstra o que é paz, cada um com seu instrumento, cada um no processo da sinergia e não da competição. O coração é o coração do feminino sagrado. E o lótus, ele é sagrado no Oriente porque ele brota do lodo e transmuta o lodo em flor. Nós vivenciamos um momento difícil na humanidade. E a tarefa qual é? É possível. É possível. Com os jovens, sobretudo, é possível. É possível transmutar essa fantasia da separatividade, de onde vem toda a corrupção, toda a belicosidade, toda a perversidade. É possível, a partir do interior de nós mesmos, é possível dar um testemunho de paz. E esse evento tem essa, eu diria, essa força do que talvez seja a idade que nós estamos agora iniciando. Alguns chamam de aquário, um novo paradigma, 1111, não importa o nome. Uma nova Jerusalém que brota de uma Babilônia decadente, do egocentrismo. Mas há que partir do interior de cada um de nós. Essa foi a grande lição do Pierre Vai. A Unipaz surgiu desse testemunho. E eu termino apenas lembrando um profeta, um grande sacerdote do século XII, Joaquim de Fiore. Ele dizia que interpretava a história a partir da Trindade. E ele dizia que a idade do Pai já passou. Permanece o Pai vibrando, é a lei. Porém, não é mais, Joaquim de Fiore dizia, no século XII, o dominante. A idade do Filho, ele dizia, já passou. O Filho continua com a sua dança do amor, a beleza do perdão e da compaixão. Mas ele dizia, agora é a idade do Espírito Santo. E o que nós vimos na apresentação é a pomba. E a pomba representa precisamente o Espírito Santo, é a idade do feminino sagrado. Se o Pai nos traz a lei, se o Filho nos traz do amor à lei, a lei do amor, o que nos traz o feminino sagrado? O serviço, o vício do ser. E o voluntariado representa a força do feminino sagrado. Oferecer gratuitamente. E eu creio que esse evento demonstra de uma maneira extraordinária e talvez profética que é preciso acreditar na paz, mas é preciso dar um passo além e ser a paz, evoluindo da fantasia da separatividade para a experiência da fraternidade e da comunhão. E agora quero convidar Domínicos para dar seu testemunho de visões de paz, o que nos guia e o que nos faz vir a este encontro e a importância deste momento na construção deste futuro
de paz que desejamos. Creo que lo más importante es que nos damos cuenta que trabajar por un mundo en paz es una tarea muy seria y de mucha responsabilidad, porque tiene que ver con el pasado, las guerras que nos han marcado a nuestras generaciones, y tiene que ver mucho con el futuro, por nuestros hijos. Yo tengo 7 hijos y trabajo por la paz porque quiero que ellos puedan disfrutar su vida en paz como yo pude disfrutar la mía en paz. Eso es mi motivación. Mis 7 hijos son mi motivación de no ir a la cancha de golf con mis amigos, de no ir a la playa, de no ir a esquiar, sino de trabajar para preparar el próximo foro. No le gusta siempre a mi mujer, pero bueno. Ya van 25 años de casado, casi 26, estamos bien. Porque creo que no es solo un sueño, no es una ilusión, no es una idea loca, creo que es totalmente factible, posible. Y creo que Europa, lo he dicho antes, lo muestra. Europa ahora está frágil. Los ingleses votaron salir, los húngaros no quieren recibir refugiados. Vemos que es una paz frágil, muy frágil. Pero también vemos que vivimos en otro paradigma. Como dijo Roberto, ya hay otro paradigma. Yo lo llamo el de la defensa. Ya no es el paradigma de guerra. Hace 70 años atrás, una situación, 1 millón de refugiados que vienen caminando a tu país, significaba matarlos a todos. Hace 70 años, tendríamos hoy 1 millón de muertos en Europa, no 1 millón de refugiados. Pero cambió algo en la cabeza de todos. Cambiamos de un modo de pensar de guerra, por lo menos ya a un paradigma, a una forma de pensar de defensa. Hace 70 años, todos los ministerios que hoy se llaman de defensa eran ministerios de guerra. Escuelas de guerra, universidades de guerra. Hoy por lo menos se llaman un poco distinto. Y Costa Rica y 2 o 3 países más han hecho el gran paso por votación en los parlamentos y han cambiado el nombre, pero también la realidad. Ministerios de paz. Sin países soberanos, sin fuerzas armadas. Hay 20 en el mundo, 20 países, muchos muy pequeños, pero algunos bastante grandes como Costa Rica, que no tienen fuerzas armadas. Yo no he escuchado de ninguna invasión norteamericana, ni rusa, ni china en Costa Rica. Es más, ahí dicen pura vida cuando se saludan. Es la pura vida cuando puedes dedicar todo ese dinero, en vez de comprar tanques, dedicarlo a la educación, a la preservación de la fauna. El 80% del territorio de Costa Rica son parques nacionales. Claro, ya no tengo que comprar tanques por 60 millones de dólares por tanque. Lo dije la última vez que nos vimos aquí, lo voy a tener que contar, y mis amigos argentinos traten de entenderme. Cuando vengo aquí a Florianópolis, es mi cuarto viaje para preparar ese fantástico foro que se está haciendo realidad, paso por varios pueblitos en Argentina, cruzo la frontera en Paso de los Libres, Uruguayana, y adelante. Y uno pasa por bases militares, tanto en Argentina como también en los pueblos aquí en Río Grande del Sur, y veo tanques, digo, tanques en la pampa. ¿De quién, si pienso como argentino, de quién me van a proteger esos tanques? De los brasileros. Quiero que vengan, gasten su dinero en Argentina. Quiero que vengan a pescar en el Paraná. ¿No es cierto? Queremos que vengan todos los brasileros. Claro.
Y aquí quieren que vengan todos los argentinos a la playa, ¿no es cierto? Sí. De eso vivimos. Pero en los 1400 kilómetros de Corrientes, donde vivo actualmente, a Florianópolis, hay miles, miles de tanques que cuestan millones y miles de millones de dólares, que no están puestos en las autopistas que no hay, que no están puestos en las escuelas que no hay, que no están puestos en los parques nacionales que no hay. Es increíble, todavía compramos tanques, votamos a gente que compra tanques, estamos locos. ¿De qué nos van a proteger esos tanques? No entiendo, no lo entiendo, realmente no lo entiendo. Hace 60 años atrás, ok, compraba tanques, pero hoy la guerra no se gana más con tanques, se gana con dron, se gana con Facebook. Sí, las batallas se ganan con Facebook. El coup de Turquía terminó en 2 horas por Facebook, porque pidieron a la gente en Twitter y en Facebook de salir a la calle y chao, terminó la revolución. Las revoluciones no se hacen más con tanques, no se hacen más con tanques. Las guerras no se hacen más con tanques. Tenemos que cambiar en nuestra propia cabeza, cada uno, esa idea. Algunos amigos que vinieron de muy lejos me preguntaron, ¿podemos ir a Brasil por el virus del Zika? Yo dije, olvídate del Zika, yo quiero que vengas por el virus de la paz. Yo quiero que cada uno, yo quiero infectar personalmente a cada uno de ustedes estos 5 días. Quiero infectarlos con el virus de la paz. Quiero que si salimos los 2 o 3 mil que vamos a estar aquí en los próximos 4 días, imagínense qué fuerza, ¿eh? Los jóvenes son fuertes, pero los grandes también sabemos, ¿no? Sí. Sí. Infectémonos, por favor, con ese virus de la paz. Salgamos de aquí con un mensaje de Florianópolis. Vamos a firmar el último día un protocolo de Florianópolis pidiendo a los gobiernos del mundo ciertas cosas que pide el pueblo del mundo, ustedes. Por favor, salgan infectados. Por favor, infecten los demás. Por favor, empecemos esta nueva revolución, cambio de paradigma. Cambiemos hacia un mundo de paz. Un minuto, Dulce, más, por favor. Europa está en paz, más o menos bien en paz, pero nada que ver con las guerras de los últimos 3.000 años, así que llamémoslo paz. Y nosotros personalmente vivimos una revolución en los últimos 30 años, y con eso quiero terminar, que me muestra también que la paz es posible. Hace 30 años atrás, nadie hablaba de medio ambiente, de ecología, de protección de medio ambiente. No existía la palabra recycling, reciclaje, durabilidad, sostenibilidad. Todo vocabulario nuevo. No existía hace 30 años eso. Los que tienen más de 40 lo saben. No existía. No existían los diccionarios esas palabras. Había un presidente, el de Alemania, Kohl, que nombra a un señor de una universidad, un profesor, y dice, usted ahora es ministro de protección de medio ambiente. El hombre miró y dijo, ¿de qué? ¿De protección de medio ambiente? ¿Qué es eso? Están esos verdes ahí en la calle, estos jóvenes pidiendo la revolución verde, tenemos que dar una respuesta política. Y fue muy inteligente, creó un ministerio de protección de medio ambiente. Antes había 2 palabras, medio y ambiente, pero medio ambiente no existía. Creó eso, y hoy que tenemos una industria de medio ambiente, tenemos un mundo mucho más cuidado que hace 30 años atrás. Falta mucho, pero es mucho mejor ya todo. Tenemos en nuestras cabezas y nuestros hijos nos lo recuerdan cada día. Papá, apaga el agua. Papá, no tires la bolsa. Papá, no, no. Deja las compras, compra sin la bolsa de plástico. Todos los días. Tenemos que lograr, lo dije esta mañana en la fantástica carinada de los bebés, necesitamos lograr que los hijos de los jóvenes que están aquí presentes en 20 años pidan a estos jóvenes, a sus padres, papá, la paz, la paz, la paz. Tenemos que lograr que, como se pudo lograr un paradigma mundial del cuidado de la ecología y del ecosistema, con 40 millones de empleos en el mundo en el sector de protección de medio ambiente. Yo creo, yo sé,
que en 30 años va a haber millones de empleos en el sector de la paz. Va a haber un sector de paz. Hoy hay más de 200 universidades o escuelas de guerra, de estrategia militar, etcétera, etcétera. Más de 200 a nivel universitario. Hay 6 universidades de paz en el mundo. Esto lo tenemos que lograr y esto vamos a lograr cambiar. Muchas gracias. E me cabe também a tarefa de comentar a minha visão de paz e por que fazermos este encontro. Bem, primeiro porque seria imperdível, né, nesta noite, seria realmente algo que lamentaríamos se não visse o Dominicus em seus calções alemães, não é? Esta é uma das razões. E o Carlos, com os seus trajes uruguaios. E o Roberto, bem, o Roberto de Roberto. E eu especial... E a Dulce Gitana. Hoje, especialmente hoje, eu entendo que é muito um dia de honrar os nossos ancestrais. A escola da Unipaz, quem eu tenho muita gratidão todos os dias da minha vida por ter me trazido este paradigma, para este paradigma de vivência de uma cultura de paz, aí estão os meus mentores, os meus mestres, aos fóruns que vieram antes deste 10º fórum e que nos permitiram chegar nesse instante, ao fórum de jovens do Cairo, que promoveu esta imensa diversidade nesse nosso fórum, esta beleza. Quero honrar especialmente aos ancestrais que me permitiram estar aqui viva e escolhi um dos meus ancestrais para homenagear esta noite das nações. Escolhi a minha avó paterna, uma cigana espanhola, que viveu a sua vida à busca de entender um mundo em que ela habitava como nômade e como cigana, e passou, depois de se casar com meu avô português, a um mundo sedentário e com outra mentalidade, outra cultura. E a minha avó, ela certamente nesta noite estaria celebrando muito esse encontro das nações, este encontro das diversas etnias, culturas e países, porque assim os ciganos celebram, mas especialmente porque há um dito nas tribos ciganas, nos povos ciganos, descendentes dos beduínos da Jordânia, dos tuaregues do Egito, que todo o planeta é uma casa comum, é um lugar onde todos habitamos. Os povos ciganos costumam dizer que a terra é meu piso, que o céu é meu teto e a liberdade é meu idioma, é minha língua. E eu acrescento a isto: a paz é minha religião e cada outro é meu irmão. E com isto, nós pontualmente terminamos, quase pontualmente, 5 minutos, terminamos esse nosso painel e devolvemos a voz aos nossos cerimonialistas. Obrigada. Acho que merece uma palma. Mais palmas, grande, por gentileza. Né? Aí. Palmas de paz. Tudo bem, Rafael?
Tudo ótimo. Não vai perguntar? Tá faltando uma pergunta aí. Vocês estão felizes? Gostaram do nosso painel? Só de abertura do nosso fórum, valeu, né? Tá bom, já começamos com o pé direito. E tem muita coisa boa ainda pela frente. É só o comecinho, Rafael, só o primeiro dia. O meu não entra. Tá difícil, hein? Deixa eu ver se eu consigo te ajudar. Yes. Obrigado. Uou. Para mais uma etapa importante, então, da nossa noite, não poderia faltar, claro, uma mensagem extremamente importante do Papa Francisco. Nos enviou uma mensagem. Vamos ver e ouvir essa mensagem a partir de agora. Continuing our beautiful night, we have the privilege of hearing and seeing a message from Pope Francis. Let's go to it. Dear brothers and sisters, excuse me, because I speak in Italian, but I am not speaking English, but I will speak no Italian, no English, but carefully. È una lingua più semplice e più autentica. E questa lingua del cuore ha un linguaggio e una grammatica speciale. La grammatica semplice. Due regole. Ama Dio soprattutto e ama l'altro perché è tuo fratello e la tua sorella. E con queste due cose andiamo avanti. Io sono qui con mio fratello, mio vescovo fratello Tony Parman. Siamo amici da anni. E lui mi ha detto che il vostro compagno, il vostro raduno, con piacere vi invio un saluto gioioso e nostalgico, gioioso perché a metà gioia che voi siete riuniti per lodare Gesù Cristo, l'unico Signore, per pregare al Padre e ricevere lo Spirito. E questo dà gioia perché si vede che il Signore lavora in tutto il mondo. È nostalgico perché, ma succede come nei quartieri fra noi, no? Nei quartieri ci sono famiglie che si vogliono e famiglie che non si vogliono, famiglie che si uniscono e famiglie che si separano. E noi siamo un po', mi permetto la parola, separati. Separati perché i peccati ci hanno separati, i nostri peccati. I malintesi nella storia, ma una lunga strada di peccato comunitario. Ma chi ha la colpa? Tutti abbiamo la colpa. Tutti siamo peccatori. Soltanto uno è giusto, il Signore. E io ho la nostalgia che questa separazione finisca e ci dia la comunione. Io ho la nostalgia di quell'abbraccio di qua, nel quale parla la Sacra Scrittura. Quando i fratelli di Giuseppe, affamati, sono andati a Egitto per comprare, per poter mangiare. Ma andavano a comprare,
avevano i soldi, ma non potevano mangiare i soldi. E lì hanno trovato qualcosa più del pasto. Hanno trovato il fratello. Tutti noi abbiamo dei soldi, i soldi della cultura, i soldi della nostra storia, di tante ricchezze culturali, anche religiose, tradizioni diverse. Ma dobbiamo trovarci come fratelli e dobbiamo piangere insieme, come ha fatto Giuseppe. Quel pianto che unisce, pianto dell'amore. Io vi parlo come fratello, eh? E vi parlo così semplicemente, con gioia e nostalgia. Facciamo crescere la nostalgia, perché questo ci spingerà a trovarci, abbracciarci e a lodare Gesù Cristo come unico Signore della storia. Vi ringrazio tanto per sentirmi. Vi ringrazio tanto per lasciarmi parlare la lingua del cuore. E vi chiedo anche un favore, di pregare per me, perché ho bisogno delle vostre preghiere. Io prego per voi, lo farò, ma io ho bisogno delle vostre preghiere e pregare al Signore perché ci unisca tutti. E avanti, siamo fratelli, ci diamo spiritualmente questo abbraccio e lasciamo che il Signore finisca l'opera che Lui ha incominciato. Perché questo è un miracolo, il miracolo dell'unità è incominciato. E dice uno scrittore italiano, il Manzoni, famoso, dice questa frase in un romanzo, un uomo semplice del popolo dice questa frase: non ho trovato mai che il Signore abbia incominciato un miracolo senza finirlo bene. Lui finirà bene questo miracolo dell'unità. Vi chiedo di benedirmi e io vi benedico. Di fratello a fratello. Un abbraccio. Grazie. Mensagem do Papa, e a cada etapa que a gente vai passando dessa noite de abertura oficial do nosso Fórum Mundial da Paz, vai caindo a ficha da importância que é essa discussão, da importância do nosso encontro, dessa reunião de amigos pela cultura de paz. E nós daremos agora sequência a esta cerimônia de abertura, porque este é mais um momento muito importante, é o momento de tributo a Martin Luther King. Ele se apresenta entre nós com o discurso Eu Tenho um Sonho, um discurso de aproximadamente 70 anos e que continua presente entre nós nos dias de hoje e que será declamado a partir de agora em português pelo ator e professor talentosíssimo Gael Moreira. Enquanto a senhorita faz o chamado em inglês, eu já vou me preparar ali porque essa apresentação também promete. Fique à vontade, a sós com eles. Vocês viram que tiraram nossos microfones, né? Isso aqui é para juntar nós dois, mas fica aqui onde vai. Não posso me preparar para apresentar? Não, vai ficar comigo, bem grudado. So, we will continue this beautiful night with another great presentation. He is already here with us. This is a tribute, a special moment to Martin Luther King, with his call, I Have a Dream.
and it will be presented by this wonderful artist, Gael Moreira. Boa noite a todas e a todos. Eu tenho um sonho. Eu estou feliz em me unir a vocês hoje naquela que ficará para a história como a maior manifestação pela liberdade na história de nossa nação. 100 anos atrás, um grande americano, em cuja sombra simbólica nos encontramos hoje, assinou a proclamação da emancipação dos escravos. Este decreto momentoso chegou como um grande farol de esperança para milhões de escravos negros queimados nas chamas da injustiça abrasadora. Chegou como o raiar de um dia de alegria, pondo fim à longa noite de cativeiro. Mas 100 anos mais tarde, o negro ainda não está livre. 100 anos mais tarde, a vida do negro ainda é duramente tolhida pelas algemas da segregação e os grilhões da discriminação. 100 anos mais tarde, o negro habita uma ilha solitária de pobreza, em meio ao vasto oceano de prosperidade material. 100 anos mais tarde, o negro continua a mofar nos cantos da sociedade, como exilado em sua própria terra. Então viemos aqui hoje para dramatizar uma situação hedionda. Viemos aqui para cobrar uma promessa. Essa era a promessa de que todos os homens, negros ou brancos, teriam garantidos os direitos inalienáveis à vida, à liberdade e à busca pela felicidade. É evidente que hoje o mundo não cumpriu sua promessa no que diz respeito a seus cidadãos de cor. Em lugar de honrar essa obrigação sagrada, o povo negro segue sem seus direitos. Mas nós nos recusamos a acreditar que o Banco da Justiça esteja falido. Nos recusamos a acreditar que não haja fundos suficientes nos grandes depósitos de oportunidade deste planeta. Por isso voltamos aqui para cobrar essa promessa que nos garantirá, a pedido, as riquezas de liberdade e a segurança da justiça. Também viemos para esse lugar santificado para lembrar ao planeta da urgência ferrenha do agora. Não é hora de dar-se ao luxo de esfriar os ânimos ou tomar a droga tranquilizante do gradualismo. Agora é hora de fazermos as promessas reais de democracia. Agora é hora de sairmos do vale escuro e desolado da segregação para o caminho ensolarado da justiça racial. É hora de arrancar do nosso planeta da areia movediça da injustiça racial e levá-la para a rocha sólida da fraternidade. Agora é hora de fazer da justiça uma realidade para todos os filhos de Deus. Seria fatal para o planeta passar por cima da urgência do momento e subestimar a determinação do negro. Esse momento sufocante da insatisfação legítima do negro não passará enquanto não chegar um tempo revigorante de liberdade e igualdade. Este não é um fim, mas um começo. Não haverá descanso nem tranquilidade até que o negro receba seus direitos de cidadania. Os turbilhões de revolta continuarão a abalar as fundações de nossa humanidade, até raiar o dia iluminado da justiça. Mas há algo que preciso dizer ao meu povo posicionado no morno limiar que conduz ao Palácio da Justiça. No processo de conquistar nosso lugar de direito, não devemos ser culpados de atos errados. Não tentemos saciar nossa sede de liberdade bebendo do cálice da amargura e do ódio. Temos de conduzir nossa luta para sempre no alto plano da dignidade e da disciplina. Não devemos deixar nosso protesto criativo degenerar em violência física. Precisamos nos erguer sempre e mais uma vez à altura majestosa de combater a força física com a força da alma. A nova e maravilhosa militância que tomou conta da comunidade negra não deve nos levar a suspeitar de todas as pessoas brancas, pois muitos de nossos irmãos, conforme evidenciado por sua presença aqui hoje, acabaram por entender que seu destino está vinculado ao nosso destino e que a liberdade deles está vinculada indissociavelmente à nossa liberdade. Não podemos caminhar sozinhos. Enquanto caminhamos, precisamos fazer a promessa de que caminharemos para a frente. Não podemos retroceder. Há quem esteja perguntando aos devotos dos direitos civis: quando ficarão satisfeitos? Jamais estaremos satisfeitos enquanto o negro for vítima dos desprezíveis horrores da brutalidade social. Jamais estaremos satisfeitos enquanto nossos corpos, pesados da fadiga de viagem, não puderem hospedar-se em hotéis de beira de estrada e nos hotéis das cidades. Não estaremos satisfeitos enquanto a mobilidade básica do negro
for apenas de um gueto menor para um maior. Jamais estaremos satisfeitos enquanto nossas crianças tiverem suas individualidades e dignidades roubadas por condições exclusivas para brancos. Jamais estaremos satisfeitos enquanto um negro não puder votar no seu sonho e um negro acreditar que não tem nada em que votar. Não, não estamos satisfeitos e só ficaremos satisfeitos quando a justiça rolar como água e a retidão correr como um rio poderoso. Sei que alguns de vocês aqui, vindos de grandes provações e atribulações, alguns vieram diretamente de celas estreitas, outros vieram de áreas onde sua busca pela liberdade os deixou feridos pelas tempestades da perseguição e marcados pelos ventos da brutalidade. Voltem aos seus lares, ciente de que, alguma maneira, a situação pode ser mudada e o será. Não nos deixemos atolar no vale do desespero. Digo a vocês hoje, meus amigos, que apesar das dificuldades de hoje e de amanhã, ainda tenho um sonho. É um sonho profundamente enraizado no sonho humano. Tenho um sonho de que um dia esta humanidade se erguerá e corresponderá à realidade, o verdadeiro significado do seu credo. Consideremos essas verdades manifestas. Todos os homens são criados iguais. Tenho um sonho de que um dia, nas colinas do mundo, os filhos de ex-escravos e os filhos de ex-donos de escravos poderão sentar-se juntos à mesa da Irmandade. Tenho um sonho de que um dia, até o mais árido lugar do planeta, que sufocado pelo calor da injustiça e da opressão, será transformado em um oásis de liberdade e de justiça. Tenho um sonho de que nossos filhos viverão um dia em um planeta onde não serão julgados pela cor da sua pele, mas pelo teor do seu caráter. Tenho um sonho hoje. Tenho um sonho de que um dia, mesmo lugar onde habitam palavras de rejeição e anulação, será transformado numa situação em que meninos negros e meninas negras poderão dar as mãos a meninos brancos e meninas brancas e caminharem juntos, como irmãos e irmãs. Tenho um sonho hoje. Tenho um sonho de que um dia cada vale será elevado, cada colina e montanha será nivelada, e os lugares acidentados serão aplainados, os lugares tortos serão endireitados. A glória do Senhor será revelada e todos os seres enxergarão juntos. Essa é a nossa esperança. Essa é a fé com a qual retorno ao meu lar. Com esta fé poderemos talhar da montanha do desespero uma pedra de esperança. Com esta fé poderemos transformar os acordes dissonantes de nossa humanidade numa bela sinfonia de fraternidade. Com esta fé podemos trabalhar juntos, orar, lutar, ir à cadeia, defender a liberdade juntos, consciente de que seremos livres um dia. Esse será o dia em que todos os filhos de Deus poderão cantar com um novo significado. Meu país é de ti, doce terra da liberdade, é de ti que canto. Terra em que morreram meus pais, terra do orgulho do peregrino, que a liberdade ressoe de cada encosta da montanha. E se quisermos que a humanidade seja uma só e grande nação, isso precisa se tornar realidade. Então, que a liberdade ressoe dos prodigiosos picos, que a liberdade ecoe das majestosas montanhas, dos pontos mais elevados, das regiões nevadas, das suaves encostas. Mas não só isso. Que a liberdade ecoe das montanhas de pedra, de cada monte e montículo do mundo, de cada encosta de montanha, que a liberdade ecoe. E quando isso acontecer, quando deixarmos a liberdade ecoar, quando a deixarmos ressoar em cada vila e vilarejo, em cada estado e cada cidade, poderemos trazer para mais perto o dia em que todos os filhos de Deus, negros e brancos, judeus e gentios, protestantes e católicos, poderão se dar as mãos e cantar, nas palavras da velha canção negra: livres enfim, louvado seja Deus Todo-Poderoso, estamos livres enfim. Reverendo Martin Luther King, muito obrigado. Gael Moreira com Martin Luther King. Eu tenho um sonho, um discurso dos dias de hoje, apesar de termos ouvido pela primeira vez já há algum tempo. E dando sequência a essa noite de abertura do Fórum Mundial da Paz, vamos receber com muita alegria Teddy Correia, vocalista da banda Nenhum de Nós, aqui do Brasil.
Ele que iniciou a carreira com a banda Nenhum de Nós em meados dos anos 1980. Obrigado. Com um grande sucesso, a canção Camila, tida hoje como um clássico do rock brasileiro. As canções, elas receberam melodias eletrônicas com linguagem pop moderna e, ao mesmo tempo, linguagens românticas. Em 2006, ele lançou seu primeiro livro, intitulado Bruto, uma reunião de poemas. Entre eles, letras de algumas canções do próprio Nenhum de Nós, com as histórias e as circunstâncias que as geraram. Seu segundo livro, intitulado Livro de Astro Ajuda, reúne contos e alguns textos publicados no seu blog com o mesmo nome. Rafael. Diga. Vou quebrar o protocolo de novo. Tem protocolo, aliás? Vocês estão continuando felizes, gente. Aguenta, tá quase no fim. E depois vai ter uma recepção deliciosa para todos nós ali no hall, com comidinhas, graças a Deus. Voltou pro protocolo, porque isso faz parte do protocolo. Então, antes de eu traduzir, eu queria fazer... In English? In English, oh, sorry, yes. Um clique. A idade não permite, pessoal. Óculos, tira, põe, tira. Tá difícil. So, I just said something funny. I'm not translating it. We will continue with our beautiful presentation of a fantastic artist whose story actually signed the Brazilian rock. His name is Teddy Correia. He was the vocalist of a very famous band called Nenhum de Nós. And he is here tonight to present a beautiful artistic presentation. We're very honored to have him here tonight. He actually, the band, Nenhum de Nós, had its great showing in the Brazilian rock with the song Camila, and it is supposed to be the signature of Brazilian rock. So, let's receive Teddy Correia. Aplausos para Teddy Correia, venha para cá! Obrigado. Boa noite. Vocês não se assustem que eles estão do meu lado, né? A gente está arrumando o violão aqui. Primeiramente, eu queria agradecer o convite para estar aqui essa noite num evento tão importante, de tanto significado. E eu, como artista, como músico, mesmo sendo do rock, né? Como artista e como músico, considero importante que a gente aborde ou fale de alguma situação que, nesse momento, pelo menos, como uma espécie de radar, de antena do que acontece no país, um artista como eu que viaja por todo o país, assim, a questão da paz que envolve a nossa situação hoje e que me foi sugerido que eu abordasse aqui, a nossa situação no que diz respeito à política. E se a política não é um assunto às vezes bem-vindo, quando a gente fala de paz e no Brasil hoje, é inevitável que a gente aborde, justamente porque a gente vive um momento de muita radicalização, vive um momento onde as pessoas dividiram o país teoricamente ao meio e se colocam posicionadas à esquerda ou à direita, e com isso elas também classificam as pessoas, classificam as intenções, classificam inclusive a sua fé, né? Às vezes eu comparo a política com uma questão de fé. A gente acredita naquela pessoa e acredita nos milagres que ela faz. E a política, ela caminha um pouco por isso. E hoje o país tem uma imensa dificuldade de enfrentar essa situação política e tem uma imensa dificuldade também de estabelecer uma situação de paz entre esses dois opostos. Eu faço parte de um grupo, é um grupo político que debate, conversa sobre essa situação, chama-se Coalizão,
São vários artistas, músicos, políticos, intelectuais. E se tem uma coisa que nos aflige é justamente o nível de intolerância que a gente encontra hoje no Brasil. A intolerância que passa, inclusive, pela questão religiosa, pela questão do gênero, pela questão afetiva, às vezes. Quando se dividiu o país em esquerda e direita, em intenções e tendências, se colocou tudo dentro de um espaço que deveria ser dividido, ou seja, existe a religião da direita, existe a religião da esquerda, existe o amor da direita, o amor da esquerda, o gênero. E como que a gente consegue encontrar a paz? Ou como que a gente pode buscar a paz se está tão difícil a conciliação, né? Então, dentro desse grupo que eu me referi, o Coalizão, que a gente carinhosamente chama de Coalas, todos nós somos coalas por causa da coalizão, a gente tem tentado justamente disseminar o sentido da tolerância em todas as esferas, em todos os princípios, e a música é uma ferramenta poderosa para a gente disseminar essa ideia de paz e de tolerância. Eu sempre lembro de um músico famoso, um ídolo americano chamado Woody Guthrie, que ele andava com violão, e no violão dele tinha um adesivo: essa é uma máquina de matar fascistas, estava escrito, era o violão dele. Essa imagem forte, né? Mas que de uma certa maneira me serve de inspiração para, usando as minhas palavras, quando subo no palco, buscar justamente a conciliação, o lado humanista, da tolerância, escrevendo canções que abordem isso. Eu acho que o violão não está rolando, hein? Eu ia tocar agora, se o violão chegar. Tá? Tá chegando aí na frente? Ó. Baixinho? Tá bom? Então, falando da tolerância e falando de como a gente enfrenta isso como artista, escrevendo canções. Essa canção que eu vou tocar para vocês agora é uma canção não muito nova do Nenhum de Nós. Infelizmente é um tema bastante recorrente hoje, mas que a gente abordou no ano de 1992. Ele fala da intolerância em relação às pessoas portadoras do HIV. O nome da canção é Compaixão. Primeiro eles pedem perdão, depois perdem a paciência, e o próximo passo, pequenos pecados esquecidos tão depressa quanto feitos. Sempre não é para sempre, padres não podem prever pecados, é presente o perigo, e somente palavras não curam, mas aproximam as mãos. Permitam que os seus filhos aprendam a ter compaixão. Ensinem os seus filhos, ensinem a ter compaixão. Permitam que os seus filhos aprendam a ter compaixão. Passado a peste, manchas na pele, pernas para o ar, na partida prematura da pessoa próxima. Sempre não é para sempre, padres não podem prever pecados, é presente o perigo, e somente palavras não curam, mas aproximam as aprenda.
Muito obrigado, obrigado. Falando de intolerância e de questões fundamentais na busca pela paz, do equilíbrio, de tudo isso, o Nenhum de Nós, quando iniciou sua carreira, começou com uma canção que foi citada aqui, que hoje é dita como um clássico. E essa canção, em 1987, falava de um tema que até hoje a gente fala e não foi resolvido, solucionado, debatido o suficiente para que não fosse mais um problema: a violência de gênero. Essa canção que eu estou me referindo chama-se Camila. Ela fala da violência contra uma garota, mas fala da violência contra todas as mulheres, contra todos os gêneros. Por isso que nos versos dela diz: a vergonha do espelho naquelas marcas, os olhos insanos que passavam um dia a me vigiar. Em um determinado momento ela fala: às vezes peço a ele que vá embora. Essa canção se tornou uma bandeira para Nenhum de Nós, que esse ano a nossa banda completa 30 anos. Todos os shows a gente toca essa canção com orgulho. Obrigado. Todos os shows a gente toca essa canção com orgulho, porque de alguma maneira ela serve de combustível para muitas Camilas que existem enfrentarem sua situação. E são inúmeros os casos onde, depois do show, nós recebemos as pessoas para conversar, tirar foto. O Nenhum de Nós é uma banda que pode, gosta de ficar próxima do seu público. E em determinado momento, alguém que fica mais de canto espera a hora certa e me chama para se revelar e dizer: eu sou uma Camila da vida real. A Camila da vida real que passou por situações terríveis e que às vezes, com a ajuda de uma canção, conseguiu enfrentá-las. Por isso eu vou tocar essa canção agora, com muito orgulho, a nossa Camila. Pode baixar um pouquinho aqui. Depois da última noite de festa, chorando e esperando amanhecer, amanhecer. As coisas aconteciam com alguma explicação, com alguma explicação. Depois da última noite de chuva, chorando e esperando amanhecer, amanhecer. Às vezes peço a ele que vá embora, que vá embora. Oh, oh, Camila, oh, Camila, Camila. A lembrança do silêncio daquelas tardes, daquelas tardes, da vergonha do espelho naquelas marcas, naquelas marcas. Havia algo de insano naqueles olhos, olhos insanos, insanos. Olhos que passavam o dia a me vigiar, a me vigiar. Oh, oh. Sete anos, baixava minha cabeça pra tudo. Era assim que as coisas aconteciam, ou era assim que eu via tudo acontecer? E eu que tinha apenas 17 anos, baixava minha cabeça pra tudo. Era assim que as coisas aconteciam, era assim que eu via tudo acontecer.
Com a canção que talvez tenha motivado a minha vinda até aqui. É uma canção que termina com as coisas um pouco mais elevadas, com o nosso astral mais elevado, já que eu falei já de assuntos tão pesados, né? É uma canção que fez e faz um imenso sucesso entre as pessoas mais jovens, justamente porque ela ironiza, brinca com a geração da paz e amor, os nossos queridos hippies que casavam fugidos e que iam encontrar felicidade de pés descalços e flores na cabeça, em rituais maravilhosos, em campo aberto e tudo mais. Trata-se de uma filha de um hippie que tenta barbarizar os seus pais, justamente fazendo a mesma coisa nos dias de hoje. É, né? A quebra das gerações, como nos ensina isso, não é? Essa canção, ela tem, como eu disse, já essa estrada longa de sucesso junto com Nenhum de Nós. E com ela eu quero então entregar a vocês todo o meu pensamento, minhas energias, a minha vontade, minha capacidade intelectual a serviço da paz e de uma iniciativa tão legal como a gente está vendo aqui hoje à noite. Obrigado. Chame a família, avise o tio e o avô. Hoje todos vão saber que a sua garotinha se casou. Proibida, escondida, muito jovem pra escolher. Sua mãe quase desmaia, seu pai diz que quer morrer. Eu já fui seu namorado, por isso ela me chamou, para que eu fosse testemunha dessa história, que seja linda como um dia foi a nossa, com flores na cabeça, nossos pés descalços, nossa vida toda de paz e amor. A vida toda de paz e amor, paz e amor. Avise a vizinha, mande chamar o seu irmão. Eles têm que conhecer a sua mais nova paixão. Um estudante dependente da mesada de seu pai, um garoto com os braços tatuados, e por você perdidamente apaixonado, com flores na cabeça, nossos pés descalços, nossa vida toda. Paz e amor,
paz e amor. Paz e amor. Paz e amor, quero ouvir. Paz e amor, comigo. Paz e amor, vai. Paz e amor, paz e amor, paz e amor. Paz e amor, na voz do nosso querido Teddy Corrêa. Obrigado pela presença, nosso convidado mais do que especial. Agradeceu o convite, nós é que agradecemos, gratos demais. Obrigado mais uma vez. Dizem que os anjos tocam todos os sinos quando amigos se reúnem com amor e fraternidade e paz. Certamente esses anjos estão fazendo muito barulho. Viva! E nós também. Barulho pela paz. Gente, gostaríamos de deixar algumas mensagens, alguns recados importantes. Nós teremos mais uma apresentação aqui na sequência, todos convidadíssimos, claro, para a sequência e para o encerramento com chave de ouro dessa cerimônia de abertura do lado de fora, né? Com um coquetel, enfim, teremos um receptivo logo mais na sequência. Vamos falar um pouquinho mais sobre isso. Comidinhas. Comidinhas. Antes, umas mensagens, algumas mensagens importantes. Alguns já tiveram acesso, provavelmente, ao nosso ecocopo, né? A ideia é essa, pelo menos, não disponibilizaremos os copos plásticos, e sim ecocopos. Eu vou pegar. Não tem um aqui pra gente? Ali, pra gente só demonstrar, mostrar. Já tem algumas pessoas com ele na mão. Por favor, por gentileza. Aí, para utilizar durante o evento, ao valor de R$5. R$5 é o preço. Quem quiser levar para casa, ok. Né, comprou o copo sem problema nenhum. No fim do evento, no fim lá dos 4 ou 5 dias de fórum, quer deixar o copo, deixa, pega os R$5 de volta, leva para casa também sem problema algum. Será disponibilizado água à vontade durante todos os dias do evento no ecocopo, certo? Certo, posso falar pro povo do inglês? Por favor. Friends. Oops. Water. Ela fugiu do protocolo de novo. Não estava combinado isso. Ah, Jesus! Melhor beber água. Tinha água, não sabia. People, there was water inside. I didn't know. So, dear friends, this is the Echo Cup. If you are willing to pay R$5 to keep the cup during the forum, you are welcome to do so. And at the end of the forum, if you don't want the cup, you can give it back and get your R$5 back. But it would be very nice to take the cup home as a beautiful remembrance of this fantastic forum. Cuidado com a água. A água. É isso aí, a programação ela vai continuar. Amanhã a gente lembra que recomeçamos as atividades a partir das 9 horas da manhã. Teremos cobrança de estacionamento, toda a renda será revertida para a PAI, então é uma renda e um recurso extremamente importante também durante o Fórum Mundial da Paz, a partir de amanhã, né? Para que ninguém seja pego de surpresa, R$10 o valor do estacionamento. Então, importante também, a partir das 9 horas, as pessoas que utilizaram o fone, e daqui a pouco você vai passar essa informação também em inglês, okay. E sem derramar água em ninguém, certo? Por gentileza, no fim, para retirar o documento de volta, deixar direitinho ali os equipamentos, né? Onde
buscaram esses equipamentos, fizeram a retirada, apenas a devolução para levar o documento para casa. E nós lembramos também que toda a programação do fórum por site, não há impressão de maneira alguma, justamente nessa linha que a gente tem adotado durante o Fórum Mundial da Paz, sem a impressão. No site, todas as informações, www.forummundialdapaz.org. Tudo isso eu tenho que traduzir. Dear friends. Tô com fome, né, gente? Não funciona. People, the forum will continue tomorrow morning at 9, and we will have the whole day of beautiful presentations. The program of the happenings will not be given to you a copy during the forum, but you can find the program at the site, which will be in the Brazilian site, certo? www.forummundialdapaz.org. Perfect. And your carpooling, I'm not sure if you all have cars here with you, but it is for a very fantastic association for the parents and friends of the exceptionals called APAI, and it is 10 reais, 10 reais for APAI. And please don't forget to bring back your earphones. Yeah. Devolver, né? And pick up your documents after you did give back your headphones for the translations. The translations will be at the end also, if I'm not wrong. At the encerramento, at the end of the program of the forum. It will be available for you too. É isso aí. E diante disso, nós teremos daqui a pouquinho o nosso último espetáculo aqui neste espaço, um espetáculo de tambores, belíssimo espetáculo, imperdível. Nós encerraremos esta sessão de abertura após o espetáculo de tambores. Todos serão convidados, portanto, a se deslocarem para o hall para uma confraternização. Haverá, do lado de lá, portanto, no fim da apresentação dos tambores, um grupo mexicano de mariachis e também um show de acordeon de Cristaldo Souza do Brasil. So, we will have the end of the program tonight after a fantastic presentation of drums, then we will tell you a little bit about them right now. But before that, we have a Mexican group of mariachis and a beautiful show given by Cristaldo Souza do Brasil. And he is natural of Urubici. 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 Isso. Desculpe. De Urubici, natural de Urubici, Cristaldo Souza. A apresentação lá do lado de fora depois, portanto. Natural de Urubici, aqui em Santa Catarina. Há 45 anos reside em Florianópolis. Em seus 50 anos de carreira musical, tocou em bailes e com o grupo Engenho. Sucesso dos anos 1970, 1980. Entre os prêmios que já recebeu estão o Cultura Viva, com o CD e 8 baixos. E o The Rock Guild of Brazil, da Amazon.com. Que chique, Rafael. Gostasse? Gostei. Roubei a tua fala. Cristaldo já se apresentou na Argentina, Uruguai, Paraguai, Estados Unidos, França, Itália, Espanha e Portugal, além de importantes festivais de acordeonistas pelo Brasil. So, Cristaldo Souza is an accordionist. He has played for over 50 years this career of musical expertise. In the 1970s and 80s, he was very good in this group called Engenho. And they have received many prizes and awards, which are referent to 8 CDs that they have put out for our good ears. And Cristaldo has also presented his show in Argentina, Uruguay, Paraguay, the United States, France, Italy, Spain, Portugal, and very important festivals around the world. Teremos na sequência, então, a atração dos tambores, um belíssimo espetáculo. Antes, porém,
um momento extremamente importante a pedido do Papa, inclusive, para a cerimônia de hoje. Por isso nós pedimos para que retornem ao palco a nossa querida Dulce Magalhães, o Dominicus Hold e o arcebispo da Arquidiocese de Florianópolis, Dom Wilson Yank. So, we will have the pleasure of accepting the presence of Dulce Magalhães, of our Dominicus, who is the president, and of Dom Wilson Yank, which is the Archbishop of Great Florianópolis. Nós recebemos chamado de Roma e estamos atendendo a esse chamado feito pelo Papa Francisco para nesta noite, às 9 horas, em todo o mundo, todas as religiões, todas as tradições, podemos nos colocar num minuto de silêncio e oração, o pedido especial de paz na Síria e paz no mundo. Então, que possamos vibrar esta paz para um lugar e um momento de dor humana na Síria. Como estamos aqui juntos, certamente seremos capazes de fazer chegar o nosso amor, a nossa fé e a nossa paz a todos os nossos fraternos irmãos da Síria que estão neste momento vivendo terrível conflito e dor. El Santo Padre nos ha pedido y él pide a todos los creyentes de todos los credos en el mundo entero de rezar juntos a las 9 esta noche por la paz en Siria y la paz en el mundo. The Holy Father has asked us to come together at 9 o'clock tonight, together with him in Rome, and inviting all religions all over the world, all believers of all religions, to stand up and unite to pray for peace in Syria and in the rest of the world. Como foi dito, Santo Padre ele pede que nós rezemos momento pela paz na Síria. E ele estará rezando também agora às 9 horas da noite. Então eu convido a todos para ficarmos de pé momento e em silêncio dirijamos a Deus uma prece pedindo pelo povo sírio, pedindo pela paz na Síria. Depois concluiremos com Pai Nosso. Agora eu convido os cristãos para rezarmos juntos o Pai Nosso. As pessoas de outra religião eu convidaria que fizessem a sua prece como sabem fazer. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E que Deus Todo-Poderoso faça descer sobre o povo sírio a sua bênção. Que Deus Todo-Poderoso abençoe todas as atividades deste Fórum da Paz, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
nosso arcebispo Dom Wilson Yankee, nossos presidentes Domínicos Hold e Dulce Magalhães, para esse momento tão importante, um momento de oração, de reflexão, um momento de pedido de paz mais uma vez. Dando sequência a esta cerimônia, chegamos na reta final, vamos vibrar e vibrar muito a partir de agora com os tambores japoneses Taiko de Florianópolis, com o grupo Shima Daiko, criado em setembro de 2008. So we continue this wonderful presentation from a very, very great group who will bring vibrant energy to all of us to finalize this evening and to start the Forum of World Peace. They are a group called Taiko from Florianópolis. They are drummers. The group is called Shima Daiko, and it was created in September 2008. Grupo Shima Daiko, que tem como objetivo contar através de temas a história de muitas gerações do Japão. A palavra Taiko significa tambor em japonês, e tocá-lo é uma arte milenar que traz aos tocadores valores como respeito, disciplina e também caráter. So we have in the group Shima Daiko the objective of telling us stories of generations from Japan. The word Taiko means drum in Japanese, and to play it is a millenar art. Sofre influência direta do grupo Araumaza, de danças folclóricas de Tóquio, um dos três maiores grupos de taiko do mundo. O grupo é um dos poucos que tocam os temas tradicionais no Brasil, que são músicas dos povoados da Ilha Nipônica de centenas e até mil anos de história. Grupo este que subiu ao palco agora e que realizou mais de 100 apresentações para um público aproximado de 40 mil pessoas. This group has given more than 100 presentations with their drum playing, which does reflect respect, discipline and character. They will be tonight with us, and they have reached more than 40,000 people. So, na sequência, vamos todos para fora, depois do espetáculo de tambores, com o nosso receptivo, um coquetel especial. A noite continua. Uma ótima, excelente noite a todos. Um ótimo e um excelente Fórum Mundial da Paz. E com vocês, o nosso espetáculo de tambores, com o grupo Shima Daiko, aqui de Florianópolis. Enormous love to all. May this forum be the next of many, many presentations for the establishment of world peace. Thank you very much. See you along the next days with much love. Te amo, Rafael. Oh!